Antes, hein? Quantum Break. Não arriscaremos chamar a atenção. Inicie a propaganda. Precisamos da cidade a nosso favor. Você veio me matar. Não, mas você vem com a gente. Precisamos de você. Não. Não foi um pedido. Coloca ela no barco, eu distraio eles. Vai, vai logo, rápido! Ela era a única que conseguia administrar os tratamentos que controlavam minha doença. Os dados da Sofia sempre foram bons, vou confiar em suas conclusões. Temos que analisar as contas e fazer os preparativos de ativação do protocolo salva-vidas de uma vez. Certo. Eu vou levar o laptop ao departamento de ciência. Não, prefiro fazer eu mesmo. Você roubou a única coisa que o Paul precisava para sobreviver. A doutora Amaral. E assim você se tornou prioridade. É, deixaram isso bem claro. A Monarch bloqueou cada uma das saídas com barricadas. Tinha que chegar em terra firme, mas de carro era impossível. Era hora de um plano novo. Beleza, vamos lá. Beth, preciso de uma carona. A barra pesou. Te aviso assim que conseguir chegar em um lugar alto pra poder avaliar bem a situação lá da ponte. Acho que pode não dar certo. Preciso chegar no alto. Observando a ponte nesse exato momento. É, tem muita gente da Monarch. Sei lá, talvez você consiga desviar deles. Bom, talvez. Ou eu poderia te buscar, me avisa. Tô bem exposta aqui, melhor você andar logo. Vai ficar muito melhor quando você me colocar naquele barco. A Monarch tá na minha cola. Não tô fazendo muitas amizades por aqui. Como tá a doutora Amaral? Continua chutando e gritando. De quanto tempo você precisa pra chegar aqui? Depende muito, deixa eu ver.
melhor ir pra dentro antes que o helicóptero me veja. Você ainda tá aí? Sim, só tô procurando um ponto de observação. Ainda não achamos o Joyce e a Wilder. Vamos continuar inspecionando. Não posso ficar aqui muito mais tempo, Jack. Você vai ter que correr. Então, falando nisso... Mais notícias? Parece que a noite vai ser isso. Tô observando a ponte neste momento. Se eu chegar perto daquele negócio, vai ter gente inocente no meio de um tiroteio. Beleza. Alguma ideia brilhante? Ah, deixa eu ver. Tem um pier debaixo da ponte. Você me encontra lá com um barco. Tem uma placa gigante na frente. Não tem erro. Só pra chamar bem a atenção da Monarch.
Não temos muitas opções. Vou mudar pra frequência da Monarch. Te chamo em breve. Eu vou chegar em alguns minutos. Não vai me dar bolo. Ok. Como é que faz pra descer ali? Cadê o poste dos bombeiros? So, we don't know where he is. We can't find him. So we need to look into a, you know, a replacement. All ponies are made of butter in Night Springs! The Kratzu things happening in Gitu of Naked Springs. Thank you. All ponies are made of butter in Night Springs. We know the old dance, the fortunate and the destitute. The haves and the have-nots. Those who dine at the table and those who starve in the street. But the tables can be over... But the tables can be turned. The gluttonous consumer may find himself the consumable resource. Do that again. And yet, that is the fate that awaits you in Night Fringe. It's Night Springs. Night Cringe. Springs. Bright blings. Night spring. Fright. Wind. Jesus. We know the old dance. The fortunate and the destitute. The haves and the have-nots. Those who dine at the table and those who starve in the street, but the tables can be turned. The gluttonous consumer may find himself the consumable resource in Night Springs. Right things. Quem acabou de sintonizar, a perseguição continua. As autoridades ainda estão atrás de Jack Joyce, o suspeito do ataque terrorista ontem na universidade. Joyce talvez esteja envolvido em um tiroteio que aconteceu na mansão da Monarch há cerca de 30 minutos na Ilha das Gaivotas. Estamos com Ken Bukowski na linha, um operador da ponte Port Donnelly. Ken, o que pode me contar sobre a situação por aí? Oi, eu só quero mandar um abraço pro meu filhinho. Oi, Ben. Tomara que esteja ouvindo. Ele já não devia estar dormindo? Ele deve estar acordado lendo os livros dos Jogos Vorazes, com certeza. Mas então, é isso. Eu tô aqui na cabine de controle, com vista pra ponte. A Monarch montou um bloqueio e tá inspecionando todos os carros que passam.
tudo muito bem organizado. Tem um jovem simpático da Monarch aqui, o Darren, vigiando tudo o que acontece daqui de cima. Ele não gosta muito de café, então deve ter alguma coisa errada com ele. Bom, mas estão cuidando bem da gente. Mesmo que o bloqueio não seja da polícia... É que a Monarch está fazendo de tudo para ajudar a polícia na caçada ao Jack Joyce. Sei que alguns se perguntam, será que a Monarch tem autoridade para isso? Bom, minha pergunta é, se não for a Monarch, quem será? Acho que precisamos reconhecer que estamos vivendo uma crise por aqui. Por que o Joyce não está preso? Se a polícia não dá conta, acho bom aceitarmos o máximo de ajuda possível. A Monarch é a única coisa que protege essa cidade, não é mesmo, Ken? Eu acho que faz sentido. Com certeza. Melhor parar de questionar porque eles estão nos ajudando e começar a colaborar. Essa é minha opinião. Abriremos as linhas para ouvir o povo de Riverport, logo em seguida. Dá licença, senhor. Estamos ajudando a polícia, procurando um terrorista. Você viu alguma coisa estranha? É aquele cara que mandou a biblioteca pelos ares? O James Joyce? Ah, Jack Joyce, sim. Viu alguma coisa estranha acontecendo? Bom, olha, tem um carro esportivo estacionado numa rua lá de trás. Tá meio destruído. Achei esquisito. Então, por favor, me mostre onde ele está. Droga. Melhor é correr. Tudo bem.
matando lá embaixo. Ei! Acho que é o Jack Joyce! O colapso acabou com meu plano de encontrar a Beth. O barco dela não ia até você. Não. Mas isso me deu a oportunidade de escalar e atravessar a ponte, passando pela Monarch, mais ou menos sem ser detectado. Melhor subir naquela ponte e fazer a travessia completa antes que o colapso acabe.
aquela cena da ponte foi surreal. Eles não eram policiais, não tinham autoridade para isso. Mas a propaganda da Monarch tinha cumprido seu papel. Eles estavam lá, como heróis que protegem todo mundo. E você era o terrorista? É. Escutem, se virem ele, nem tentem chegar perto. Liguem pra mim na hora, ok? Até a foto do meu passaporte ficou melhor. Nossa, mas esse Joyce, ele é... sabe, aqueles caras religiosos. Cara, não é de mim que você devia estar com medo. Não, não vi esse cara, mas ele não parece ser tão mal. Cara, estão fazendo de tudo pra me pegar. De boa, cara. Isso aqui vai pro Facebook agora mesmo. Nem sinal dele, senhor. Sinceramente, não imagino que ele virá aqui. Legal, já chega. Mais paciência, pessoal. Só queremos garantir a segurança de todos. Esse trabalho de make de merda. Que ridículo.
Ok, legal. Tudo certo. Só tem que atravessar essa maldita ponte pra ficar tranquilo.
Isso é péssimo. Seria o meu fim se o Lapso ruísse comigo nos escombros durante o congelamento. Precisava ir para a terra firme, e o convés do barco era a minha melhor opção. Tinha que achar um meio de descer. Aqueles escombros congelados estavam uma zona. Eu tinha que dar um jeito de atravessar e torcer para dar certo. Eu continuei descendo, em direção ao cargueiro. Oh, meu Deus, calma! Ah! Ah! Ah!
A rota pra baixo não era lá muito amigável. Estava ficando muito pior. Várias linhas do tempo embaralhadas, presas em circuitos violentos, dessincronizadas, em colisão direta. Assim que o fim do tempo seria. Com tudo destruído, caótico, congelado. E ninguém ficaria sabendo. Ah, ok. Barco bonzinho. Parado. Vamos lá, fica parado. Anda, anda, anda. Objetos mudavam de tempo e lugar, com linhas de tempo inteiras em sobreposição. E ia piorar, a menos que interrompêssemos. Você não compreende o poder que está controlando. Você precisa entregar essa tecnologia a Monarch. Eu estou preparada para o que está por vir. Você diz que está preparada, mas nenhuma parte do seu plano envolve impedir esses acontecimentos. Mesmo se eu consertar a máquina do William, o que você espera que eu faça? O fim se aproxima. É impossível fazer... Ei! Isso não tá em discussão. Acabei de ver um barco avançar no tempo e bater na porra da ponte. Nosso tempo tá acabando. A ruptura só piora a cada minuto. E ninguém pode fazer nada. O Paul já foi ao fim do tempo, já viu tudo com os próprios olhos. Vocês não entendem? Tivemos que nos preparar para o que está por vir. A base da sua pesquisa é o trabalho do William Joyce. Respeitava ele. Ele sabia sobre a ruptura, mas também sabia que dava para resolver. O Will criou um jeito de parar a ruptura. Isso. A medida de resposta. Vamos viajar ao passado para recuperá-la. Você pode nos ajudar a ir mais rápido. Ou... pode nos ajudar a ir mais rápido. Tenho que fazer um diagnóstico da máquina. Não posso prometer nada antes disso. Amy, leva a Maral até a máquina. Fica de olho nela. Deixa comigo. Ok, doutora. Vamos lá. E eu sei o que você tá pensando. Não faça nenhuma idiotice. Você vai se arrepender. Jack, antes de irmos lá pra baixo, precisamos conversar sobre um negócio.